Por falar, inclusive, na campanha de vacinação contra a Covid, eu conversei com a secretária municipal de saúde aqui de Três Lagoas, a Elaine Fúrio. A Elaine Fúrio, inclusive, assumiu neste ano a Secretaria Municipal de Saúde, né? Até o ano passado a secretária era Maria Angelina Zuc. Nessa reestruturação administrativa que o prefeito Ângelo Guerreiro fez, ele substituiu a Angelina Zuc pela Elaine Fúrio, que é uma funcionária concursada já da prefeitura há bastante tempo, e ela falou sobre os desafios em assumir esta pasta e falou também sobre a campanha de vacinação. Vamos acompanhar a entrevista que eu fiz com ela. Bom, e agora eu converso com a nova secretária de saúde, Elaine Fúrio, que assumiu a pasta neste ano. Elaine Fúrio, que na verdade é uma funcionária concursada há bastante tempo, né? Já tem bastante conhecimento aqui da área da saúde. Isso mesmo, Ana. 16 anos que eu trabalho com a saúde pública aqui em Três Lagoas. Bom, e o prefeito te convidou e você aceitou o convite para assumir essa pasta, que é bastante complexa, né? É uma pasta bastante complexa. Eu acho que saúde já é um assunto complexo e aí também tem um grande desafio de hoje viver uma pandemia. Exato. E a secretária já tem conhecimento da situação da Secretaria de Saúde, das principais demandas, do que precisa ser feito? Então, Ana, há 4 anos eu já estava com um cargo aqui, né? Então, como diretora-geral, eu já acompanhava muitos assuntos, eu já assessorava a outra secretária e, lógico que não assim, a mesma coisa, mas eu já estava nesse sistema, né, de gestão. E como que você analisa? O que que você entende que é prioritário, que precisa ser verificado com urgência na pasta da saúde? O que é prioridade nesse momento, secretária? Olha, a nossa prioridade, quando a gente assumiu, era realmente a abertura desses 10 novos leitos de UTI. Isso daí foi um pedido do nosso prefeito Ângelo Guerreiro. Então, todas as nossas energias foram concentradas nessa abertura, né? Porque, na verdade, a gente precisava garantir uma melhor assistência aos doentes graves dessa doença, com esse aumento desse número de leitos. Então, isso foi feito logo que a gente iniciou. E já estão funcionando esses 10 leitos. Hoje o município tem qual o total de leitos? 20 leitos hoje. Isso. Todos estão funcionando certinho? Todos estão funcionando certinho. E como que está a superlotação no hospital, a taxa de ocupação desses leitos? Hoje nós temos uma média de 40%. É uma taxa que ela varia, mas hoje está em 40%. E a secretária assume num momento bastante delicado da saúde, que é em meio a essa pandemia, essa segunda onda, né, da Covid. E como que está a situação da Covid em Três Lagoas, secretária? Então, nós tivemos um aumento de casos, já era um aumento esperado devido a festas, final de ano, Natal, Ano Novo, e aí também devido a férias, muita gente viaja nesse mês de janeiro. Então, esse aumento de casos, ele já era esperado, já era aguardado por nós. E a grande expectativa agora gira em torno da vacinação, né, que está prevista para os próximos dias. O município já sabe quantas doses vai receber nessa primeira etapa? Bom, por enquanto nós temos apenas uma previsão de doses, em torno de 6.700 doses para essa primeira etapa. Nós não temos ainda uma data definida. O que eu posso falar para você é que nós temos um plano de ação pronto. Então, tão logo o Estado disponibiliza imunizante, tão logo a gente inicia toda a campanha de vacinação. E como que é esse plano de ação? Ele consiste no quê? Ele consiste em como que essa vacinação será feita com essa faixa etária, com esses profissionais que fazem parte dessa primeira etapa, que são profissionais de saúde, idosos a partir de 75 anos e pessoas acima de 60 anos que se encontram institucionalizadas. Ou seja, asilo, né, casa de repouso, certo? Então, para essas pessoas. Mas essas 3.200 poucas doses é para atender esse público e não só da saúde, então? Pode ser que os idosos já recebam a vacina nessa primeira etapa? Acima de 75 anos. Profissionais de saúde, idosos a partir de 75 anos e, no caso de 60 anos, pessoas institucionalizadas. E qual será o critério para definir essas pessoas? Porque a gente tem mais de 3 mil idosos e certamente tem mais de 3 mil pessoas que trabalham na área da saúde. Qual vai ser o critério para disponibilizar essas doses? Ana, nós trabalhamos com números, com dados, com números que nós realizamos vacinação no ano passado. Então, são dados que a gente possui devido a outras vacinações, né, e assim, números também do IBGE. Então, não, essa primeira remessa que chega não é para vacinar já as pessoas nas duas etapas, com as duas doses, na verdade, porque cada pessoa tem que tomar duas doses. Essa primeira etapa chega, aplica então
então para esse público, depois, dentro de 14 dias, chega a segunda dose? Isso, seria essa a previsão. É lógico que esses números aqui, eles podem mudar ainda, tá bom? Isso é o que eu tenho hoje, certo? Na verdade, ainda está tudo muito, né, nessa próxima semana agora, que deve ser definido tudo isso, essa questão de logística, mas pelo menos é uma previsão, né, secretária? Sim, claro, já é algo aí de bom para a gente, né? E as pessoas devem ser vacinadas nas unidades de saúde? Então, nós estamos ainda fazendo toda a avaliação dessa logística, tá? E aí nós vamos divulgar tudo certinho quando a gente tiver todos esses pontos, né, tudo certo para estar passando para toda a população. Secretária, agora mudando de assunto um pouquinho, falando de outras áreas, né, outros setores da saúde, questão de cirurgias eletivas que teve um período aí suspensas por conta da pandemia, segue suspensas ou ainda não? Como que está a demanda reprimida do município, o atendimento? Hoje nós não temos cirurgias suspensas, hoje nossos serviços eles estão todos abertos, estou falando nível 3 Lagoa, certo? Em relação a exames, procedimentos que nós temos hoje uma demanda reprimida, nós estamos fazendo todo um levantamento disso para que sejam feitos mutirões. Certo? Já para esse primeiro trimestre, já. Esse mutirão deve acontecer no hospital mesmo? Esse mutirão vai acontecer na onde, assim, por exemplo, são exames de ultrassom. Se a rede for capaz, né, de absorver isso daí, nós iremos fazer na rede. O que nós precisamos comprar será comprado. Então, a gente precisa fazer todo o levantamento para que esse estudo seja feito e aí que a gente fale onde que isso será feito. Não tenho, né, assim, não tem apenas um local para esses mutirões. Eles serão feitos em toda a rede. Qual que é a maior demanda reprimida, aquele atendimento, aquela cirurgia que tem a maior procura e que os pacientes já estão aguardando há um bom tempo? Nós temos vários exames, dentre eles exames de ultrassom, ressonância, tomografia, né? Eu acho que nossa maior demanda hoje gira em torno desses exames. Isso, desse mutirão. Então. Isso mesmo. Nesse primeiro semestre ainda? Ainda. Quanto ao hospital, como que está a situação? Você já tem conversado também com a direção do hospital para verificar como que está o atendimento? Tá, qual hospital? Auxiliadora, sim, nós temos uma conversa com eles constantemente, semanalmente, nós acompanhamos todo o serviço SUS de lá de dentro do hospital, então nós temos sempre esse convívio com eles. Né? Quanto à questão de profissionais, hoje existe falta de profissionais na saúde, até por conta dessa pandemia, chega a ter falta? Olha, nós temos muitos profissionais afastados, isso é realmente uma dificuldade e a gente sempre tenta sanar com algumas contratações, com algumas substituições, né? Mas a gente já enfrenta isso daí há um certo tempo, então, sempre que possível a gente contrata, a gente substitui esses profissionais, mas é uma realidade, não somente para o município, mas também para os hospitais. Além desse mutirão que a senhora acabou de falar, tem outras ações, outras mudanças, novidades que vocês pretendem implementar para melhorar ainda mais o sistema de saúde, secretária? Temos várias ações, cada pasta está montando, né, as suas ações, isso ainda está sendo validado com o nosso prefeito Ângelo Guerreiro, então cada diretor hoje está nesse plano de ação, mas nossa prioridade nesse momento é pandemia, Covid, campanha de vacinação e esses mutirões dessas cirurgias, desses procedimentos e exames que estão com uma demanda alta aí, vamos dizer, né? Tá certo, secretária, a gente quer agradecer pela sua entrevista, desejar boa sorte, porque a gente sabe que essa é uma pasta que requer muita sorte também. Sim, grande desafio, muito obrigada.